vou mostrar para vocês meu look de hoje de gravação. Graças a Deus tá um dia lindo, tá mais quente e eu optei por uma roupa confortável, mas bem estilosa, bem dentro daquilo que a gente falou ontem. Tá perfeito para esse vestido casaco da Vitória Cândido. Gente, vocês não têm noção como ele é confortável, como ele é fresquinho na medida certa, porque ele não é tão fresco assim, mas é uma peça super usável, tá? Com os botões dourados. Ele é num print animal bem miudinho, que eu adorei. Aliás, a Vicky postou um azul essa semana, lindo de morrer também. Vale a pena vocês darem uma olhadinha, porque o site da Vitória Cândido está em promoção. Então, agora daqui a pouco já entra a coleção de verão, né? E essa é uma roupa muito versátil e super prática de usar. E eu coloquei um tênis, então ficou um chiquezinho, sofisticado, mas confortável. Esse tênis é da Marjorie. Vou mostrar para vocês um pouquinho desse tênis da Marjorie. Esse tênis é chamado de tênis chunky, não é? Que é aquele tênis mais pesado. E o ideal é sempre usar ele com peças mais femininas, mais leves, para fazer um contraponto. Tá? E dá um equilíbrio na produção. Ele é extremamente confortável. A Marjorie é uma empresa muito bacana de sapatos, tá? E que é aqui do Rio Grande do Sul, isso é importante a gente falar. E tem sapatos incríveis, tem mules maravilhosas, e eu já estou sabendo nos bastidores que o primavera-verão deles vai ser incrível. Para fechar minha produção, eu coloquei essa bolsinha verde militar que entra num dos tons do meu blazer casaco da Vitória Cândido. Essa bolsinha é antiga da Zara, super usável. E óculos aqui, ó, Ray-Ban da fábrica dos óculos. É isso aí, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Acho muito difícil depois dessa quarentena a gente se desacostumar com peças mais confortáveis, não é? Acho que é uma coisa que entrou para ficar no nosso dia a dia. Claro que o meu look não vai estar completo, porque hoje eu vou para a rua sem as máscaras da Don Carli. Gente, a Don Carli é uma malharia de Farroupilha e que está fazendo essas máscaras incríveis. Para quem usa óculos, ela não embaça e ela tem toda uma tecnologia, ó, ela é bem ajustadinha no rosto, tem várias cores, tem modelo masculino, modelo feminino, e olhem como ela fica bonita. Foi a máscara mais bonita que eu já encontrei, tá? Então fica a dica aqui para vocês.